force me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Just touch me, till I can get my satisfaction. Motos estradas. Estrada. Sabes porquê? Como é que é? É que assim, pensa a barba crescer. Aqui, olha, cada
foto que faço, tem mais interesse. Oh, olha aqui um lado. Ah, mulher. É o único homem de barba rija. Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me.